A Advocacia-Geral da União pede habeas corpus preventivo ao ex-ministro da Saúde, Eduardo Pazuello, para que ele possa ficar em silêncio na CPI da Covid. Ainda em Brasília, Luciana Verdolim. Olha, apesar de tradicionalmente o Supremo Tribunal Federal conceder habeas corpus preventivo para quem vai prestar depoimento em comissão parlamentar de inquérito, o vice-presidente da CPI da Covid, o senador Randolfo Rodrigues, afirmou ontem que não acredita que o tribunal vá conceder habeas corpus ao ex-ministro da Saúde, Eduardo Pazuello, que tem depoimento marcado na semana que vem. A Advocacia-Geral da União encaminhou ao STF pedido para que o ex-ministro possa permanecer em silêncio durante o depoimento. A AGU alega que Pazuello tem o direito de não se incriminar e somente responder a perguntas que se refiram a fatos objetivos. Com isso, a ideia é evitar que o ex-ministro tenha que emitir juízo de valor ou dar opiniões pessoais com relação ao combate à pandemia. No habeas corpus, que será analisado pelo ministro Ricardo Lewandowski, é solicitado também que Pazuello seja acompanhado por um advogado e seja garantido a ele o direito de não sofrer ameaças ou constrangimentos físicos ou morais. Mesmo que o habeas corpus seja concedido, Randolfo Rodrigues ressalta, no entanto, que nada vai deter o rumo das investigações. Eu não acredito que o senhor Eduardo Pazuello consiga, mas se ele conseguir e em decorrência disso ele não comparecer, assegurado o direito de permanecer em silêncio, nós teremos outros mecanismos para aprofundar as investigações que prescindem do depoimento dele. O senador explica que se Pazuello, por exemplo, não aparecer para depor, a CPI tem outros caminhos para buscar a verdade. Randolfo Rodrigues ressaltou que as perguntas que não puderem ser feitas a Pazuello serão feitas a outros integrantes da equipe dele. Ontem chamou a atenção a divulgação de afirmações antigas do ministro da Secretaria-Geral, Onyx Lorenzoni, que via Twitter, em 2005, afirmou que quem se vale do direito de ficar calado em CPI tem coisa a esconder. Só bandido usaria isso. O presidente Jair Bolsonaro voltou a criticar a Comissão Parlamentar de Inquérito, que, segundo ele, nem deveria existir, porque acaba atrapalhando o trabalho do Ministério da Saúde. CPI é um palanque, né? Senadores falaram 61% a mais que os próprios depoentes. Então o cara tá lá para aparecer, né? Não é todo mundo, tem gente boa na CPI, mas tem lá o falastrão lá do relator. Bolsonaro saiu em defesa do ex-ministro Pazuello e disse que ele tomou as decisões corretas no ano passado. Para fazer um contraponto à CPI da Covid no Senado, o presidente propôs ontem à deputada Carla Zambelli que seja criada na Câmara uma outra CPI para discutir o tratamento precoce e a utilização de medicamentos sem comprovação científica. De Brasília, Luciana Verdolim.